vovô à venda no Mercado Livre. Ele funciona, mas com defeito. Ele fica parado, ele não anda. Às vezes esse negocinho aqui sobe, às vezes não. Deve ser mal encaixe, alguma coisa assim. O motorzinho tá funcionando, né? Uma luz acende. A tampa da pilha tá quebrada aqui. O botão aqui não funciona, só tirando a pilha. É bom para restaurar, tirar a peça. Ah, às vezes então, isso que eu falei, ó. Olha lá. Vai restaurar. Estou vendendo como se não estivesse funcionando. Vou colocar como não funcionasse. Porque não tem como dar garantia. A pessoa vai ter que abrir, vai ter que tirar peça, restaurar, sei lá. Então, vou vender como se não funcionasse. Eu acho que ele tá indo pra trás. Eu acho que ele dança break. Né? Parece que ele vai cair. Para restaurar,